É Santa Catarina, catarinense. Qual é a diferença do poste, do bambu e da mulher? Qual é a diferença do poste, do bambu e da mulher? Tá bem besteira. Qual é a diferença do poste, do bambu e da mulher? Não, não sei. O bambu, não. É o poste dá luz em cima, a mulher dá luz embaixo. O poste dá luz em cima, tá certo. A mulher dá luz embaixo. E o bambu? Que é o teu cu. Boca suja, sem vergonha, sem vergonha. E o bambu? Ela ganha. Que é o teu cu.